Ana Castela mostra o que sabe da língua de sinais. Porque durante o seu show na Festa do Figa em Valinhos, Ana Castela para pra conversar com o intérprete de línguas que estava no palco e mostra pra ele o que sabe. Ó, oi, boa noite, e o meu sinal é assim. A comunidade surda que me deu esse sinal. Eu não sei falar mais, mas eu pretendo fazer algo. Não é falar, né? Sinalizar. E tem mais, porque a boiadeira ainda tenta aprender mais um pouco, mas é distraída pelo público. Como é que fala? Oi, galera! Mas se você acha que ela aprendeu, inscreva-se!